Brinde com as suas tintas? Nesse Dia das Crianças, a cada R$150 em compras, você ganha um cupom e concorre a um kit de pintura para os seus filhos. Não é demais? Então corre lá e participa, que eu tô doida pra ganhar. Feliz Dia das Crianças e passa nas suas tintas!